5 dicas essenciais para a primeira fase do exame de ordem. Dica número 1. Revisar ou descansar na véspera da prova. Bom, isso vai depender do seu perfil. Se você sente que prefere descansar na véspera da prova, então realmente tira esse dia para esfriar a cabeça, desopilar, pensar em outras coisas. Você precisa lembrar que fez tudo o que podia até o momento e o dia seguinte, o dia da prova, vai ser o momento de colocar os seus conhecimentos em prática. Então realmente vá relaxar nesse dia. Mas se você é daqueles que gosta de estudar até o último minuto, então tira esse dia para revisar os conteúdos, revisar tudo o que você viu e venha participar com a gente da nossa revisão de véspera, que vai ser pura diversão. Você vai poder rever os principais assuntos de maneira descontraída e leve. Dica número 2. Cuidado com os alimentos durante a prova. Sabemos que a prova da primeira fase é bastante extensa e cansativa. Então escolha alimentos de fácil digestão, como chocolate, amendoim, fruta, barra de cereal. Enfim, alimentos que possam aumentar a serotonina e aumentar aí esse estado de alerta dentro do organismo durante a prova. Ah, e não esqueça, beba água durante a prova, para se manter hidratado e com mais energia. Não pode esquecer, leva a garrafinha d'água. São dicas simples que vão aumentar a energia aí para você passar por esse grande desafio. Mas antes da gente continuar, deixa eu te contar uma dica bônus, que é o nosso super intensivo, onde você conta com aulas interativas, simulados, sessões de coach e muito mais. E sabe por quanto? Por quanto você puder pagar. É isso mesmo. O nosso super intensivo conta com o Pix Social, onde você paga o quanto puder e tem acesso a conteúdo de qualidade e excelência. Então clica aqui no link da descrição e corre lá no site para já adquirir o nosso super intensivo. E vamos agora para a dica número 3. Intercale as disciplinas. Como assim? Muitos alunos se perguntam se é melhor começar pelas disciplinas que têm mais afinidade ou pelas disciplinas que não gostam tanto. Os especialistas indicam que você intercale as disciplinas. Comece pelas disciplinas que têm mais afinidade, depois passe para uma disciplina que já não gosta tanto, depois volte para uma disciplina que tem mais afinidade. Por quê? Se você começar só pelas disciplinas que têm mais afinidade, ao final da prova você vai estar cansado para resolver aquelas que você não gosta tanto. Mas se você começar só com as que você não tem tanta afinidade assim, você vai chegar no final da prova extremamente cansado. E aí você pode errar questões que são fáceis para você. Então, intercalar, mesclar as disciplinas com as que você gosta e com as que você não gosta tanto, vai te ajudar a fazer uma prova mais bem distribuída e ter mais chances de gabaritar a prova. Vamos para a dica número 4. Faça pausas estratégicas. Não são 5 a 10 minutos que vão fazer você perder a sua prova. Muito pelo contrário. É comum que depois de resolver algumas questões, você se sinta cansado. Então, tire um tempo para ir ao banheiro, esticar as pernas, respirar fundo, descansar um pouco. Esse tempo não vai fazer você se perder ali na sua estratégia. Ele precisa também entrar dentro do seu planejamento. Por quê? Vai fazer você recuperar a energia e voltar para arrasar em mais uma bateria de questões. Mas antes da gente ir para a dica de número 5, já curta esse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber todas as nossas notificações e compartilha esse vídeo com todos os seus amigos que irão fazer esse ou o próximo exame de ordem. Dica número 5. Cuidado com a postura. Pode parecer besteira, mas sentar de maneira errada durante a prova pode te prejudicar. Isso porque você vai ficar cansado mais rápido e isso vai prejudicar o seu desempenho ao longo da prova. Então tente se manter confortável para ficar 100% ao longo aí do seu tempo de prova. Gostou dessas dicas? Então não se esqueça de usá-las durante a prova. Ah, e se você tiver qualquer dúvida, é só colocar aqui nos comentários que eu vou te responder. E não se esquece também de clicar aqui no link do nosso super intensivo que está contando com o Pix Social e você paga o quanto puder. Já é hora de correr lá no site.